Agora são quase meia-noite aqui em São Paulo. E a gente vai invadir o Morumbi agora na calada da noite. E vocês não estão ligados o que está rolando lá dentro. Chega mais. Daqui que vai sair o novo gramado do Morumbi. Ele veio com 4 caminhões lá numa fazenda do Tremembé, enrolado. E daqui eles vão ser esticados lá no campo. A gente vai mostrar pra vocês. Isso aqui que vocês estão vendo, meio gramado, meio terra, meio areia, é a reforma do gramado do Morumbi. Você pensa que é só pegar esses rolos de grama que chegam e jogar de qualquer jeito lá na areia ali? Não é bem assim não, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui é o número 5. Aqui a gente tem o número 6. Todos os rolos vêm numerados. E por quê? Essa grama que sai lá da fazenda, ela tem que ser replantada em até 12 horas. Então a primeira grama que saiu de lá vem com o número 1. Porque ela precisa ser a primeira a ser replantada. Por mais tempo ela fica longe da grama, da areia, mais ela vai morrendo. Vocês podem não acreditar, mas aqui é a linha de fundo. Só areia. Aqui é feito um trabalho especial com o topsoil, que eles chamam, com fósforo, que fica aqui durante 3 dias ou 3 noites para receber a grama que está chegando lá da fazenda. E quando a grama chega, a areia aqui já está preparada, muito mais forte, para alimentar essa grama que ficou 12 horas enrolada fora do seu gramado lá da fazenda, para chegar aqui e conseguir sobreviver e se tornar um novo gramado do Morumbi. 1, 2, 3, 4, 2. Essa areia toda aqui é o meio campo. Se você acha que isso aqui acontece do dia para a noite, você está muito enganado. São pelo menos aí 4, 5 dias trazendo os tapetes e plantando aqui da forma que a gente está vendo. Inclusive, isso só pode acontecer à noite por conta de uma restrição de trânsito que existe aqui em São Paulo, e os caminhões que trazem esses rolos de grama só podem vir lá de Tremembé até aqui o Morumbi à noite. Vamos aqui, isso aqui é a bandeira de escanteio, do lado de lá, onde os jogadores descem, né, pro vestiário, e aonde o David vai dar um zoom ali, ó, já fez muito São Paulino gritar gol. Amigos, cansado de perder em apostas esportivas? Eu tô lançando um vídeo aqui, tá um link aí na bio, é só você ir lá, que você vai aprender as técnicas certinho, você não vai perder mais dinheiro. É o jeito certo de jogar em apostas esportivas para você deixar de ganhar ou perder muito dinheiro. Chega esse negócio de botar em 20 partidas, 10 reais, que você não vai ganhar dinheiro. Eu vou te ensinar o jeito certo de você ganhar dinheiro, é só acessar lá no link lá na bio.